Ela tava na casa do Lelo jogando videogame. E o Eduardo apareceu lá, a convite do Lelo. E aí começamos assim, jogando videogame e tal, se conhecendo, saindo algumas vezes sempre em grupo, com o pessoal, com o Lelo, com nossos amigos. E aos poucos a gente foi se conhecendo mais e mais. Eu às vezes passava lá no NASP pra ver ela, até então ela era interna lá no colégio. Até que pintou aquele clima. E a gente decidiu sair junto e começamos a namorar e estamos aqui hoje, um ano e pouco de namoro, nos casando. A viagem do sonho da Stephanie é conhecer a Europa. Ela sempre disse que quer conhecer Paris e outros países europeus. A viagem dos meus sonhos é poder levar o Eduardo lá no Chile para conhecer os parentes, conhecer aquele país muito bonito, que eu já tive a oportunidade de conhecer. O que eu faço que deixa a Stephanie assim, pé da vida, é quando ela tá falando alguma coisa e eu já presumo o que ela tava falando e começo a falar uma coisa que ela nem estava pensando. Isso deixa ela pé da vida. Aquele passo mais me irrita é não me escutar quando eu dou sugestões, opiniões, quando eu falo alguma coisa, vem alguém, fala a mesma coisa, aí então ele escuta. O que eu admiro muito na Stephanie é a simplicidade dela. A Stephanie gosta de coisas boas, mas não gosta de luxo, não gosta de nada assim desse tipo. É uma menina bem simples. É persistente, ele é lutador, ele é um ótimo líder. Eu gosto muito dessa liderança que ele tem. Estou muito empolgada com nossos planos futuros. Não foi tudo no momento em que nós esperávamos. Estamos nos conhecendo mais, são momentos diferentes. Então nós temos a oportunidade de nos conhecer um pouco mais. Agora nós vamos morar juntos, vamos ver como é que vai ser mais essa experiência. Du, estou muito feliz com você, quero lhe fazer feliz e eu te amo muito. Beijo. Will you love me, teach me, don't leave me, I pray. And when I end up thinking of the times, your hands and mine, together we'll stay. You made me better today. Than I was before, and now my heart can rest, and I won't search no more, 'cause you made me better today. Yeah.
espero que nessa nova vida que nós estamos iniciando, que Deus possa estar presente, que a gente consiga lutar, vencer e sermos felizes juntos. Que nosso amor cresça cada dia mais, que nosso respeito cresça cada dia mais e que a gente seja eternamente feliz. Um enorme beijo, te amo. É isso.